Passagem. Os até mais são 6 passagens a cada piloto, vai ser toda a cara. Chega agora João Calha, já devia ter chamado, passou aqui há tempo. Vem,
tempo de vista concorrente. É o melhor da tarde. Já lá vem. Prova com o tempo de 1. Ah, este piloto está a tentar sagrar-se campeão nacional pela primeira vez. Atenção à chegada do piloto, atenção às máquinas fotográficas, atenção às máquinas fotográficas, se ele fizer o melhor tempo já vão ver. Atenção, lindo, atenção, lindo! Palmas para ele, conseguiu atalhar essas máquinas fotográficas.
costas. Já vi caras andar sem botão.
fontes provam. Para mim não me assustar, um solo dizer não. Thank you.
Yeah.